Nesse vídeo irei falar sobre os principais termos utilizados pelos jogadores em Warface, que muitas vezes os novatos não estão acostumados, então eles acabam perguntando o que significa cada termo. Se você tem um amigo que começou a jogar, apresente esse vídeo para que ele não fique te perguntando. Meus vídeos, em sua grande maioria, serão ensinando algo. Então, se você quer descobrir macetes, como jogar de cada classe, se inscreva no canal. Garanto que você não vai perder o dedo. Aliás, já tenho dois vídeos ensinando como jogar de médico e de engenheiro. Os links estão na descrição e estão no canal do meu clã. Se inscrevam lá também. Vamos aos termos. Noob ou Nilba é utilizado para descrever aquele cara que começou a jogar e não entende muito do jogo. É um novato ou alguém muito ruim. GG é uma abreviação de Good Game, que significa bom jogo. Pode ser dito tanto por quem ganhou quanto por quem perdeu, mesmo que a partida tenha sido perdida. Se foi legal jogar, então posso dizer GG. Clã é um grupo de pessoas que se juntam com algum objetivo, seja jogar co-op, PVP ou guerras entre clãs. Em Warface, um clã pode ter até 50 membros. GC, CF ou CW são abreviações de Guerra de Clã, Clan Fight e Clan War, respectivamente, ou seja, são partidas entre dois clãs de Warface. HS, abreviação de Headshot, significa que você deu ou tomou um tiro na cabeça. Kill, significa matar ou assassinar. No jogo, se você matou um, então você tem um kill. Frag é bem parecido com kill. Pode ser utilizado para uma pessoa, como por exemplo, você roubou meu frag. Significa que quando você estava bem perto de matar, alguém foi lá e matou antes de você. Ou também pode indicar o conjunto de kill e death. Ou seja, quando alguém diz, olha o meu frag, ele está pedindo para você olhar o tanto que você matou e o tanto que você morreu. KD é a divisão do total de inimigos que você matou pela quantidade de vezes em que você morreu. Se você tem um KD acima de 1, significa que você mata mais do que morre. QQ não é uma abreviação, está mais para um emotion. A junção de dois QQ parece que tem dois olhos chorando. Logo, você usa para quando alguém fica toda hora reclamando de algo ou de você. Cover significa cobrir. Nos jogos, se alguém pede cover, ele está pedindo para que você proteja ele enquanto a pessoa faz alguma coisa. Por exemplo, o engenheiro vai plantar a bomba e pede cover para o fuzileiro. Skill significa habilidade. Se você tem skill, significa que você sabe jogar bem. Se você não tem, só lamento. Hitmark é quando você dá um tiro ou vários tiros que não matam o inimigo, mas acabam marcando a tela com esse X vermelho que vocês estão vendo. Full Hit significa que você tirou o máximo da vida de alguém, mas não matou. Normalmente aparece esse X vermelho na sua tela. Spotar. Spotar vem de spot, que significa lugar ou local. Se você diz que o inimigo está spotado no minimapa, significa dizer que ao atirar sem silenciador, ele ficou visível para todo o seu time. Camperar. O termo vem da palavra camper, que é aquele cara que fica só esperando. Você passa para matar, ele se esconde e espera por uma oportunidade. Logo, camperar é o ato de se esconder e esperar para matar. Rushar é o oposto de camperar. Se você rusha, significa que você corre, que avança e que procura o inimigo para matar ou corre em direção ao objetivo. Seja plantar bomba, ou pegar ogiva, ou qualquer outra coisa. Tankar, o termo vem de tank, que significa tanque de guerra. Um tanque de guerra não explode com um tiro de pistola ou fuzil. Logo, se alguém diz que você tankou o tiro, significa dizer que o cara atirou, mas você não foi afetado ou foi pouco afetado. Um colete que tanca sniper é um colete que protege contra tiro de sniper. O mesmo vale para granadas ou escopeta, por exemplo. Tecar significa que você
deu alguns tiros no inimigo e tirou alguns pontos de vida. Se você disser que o inimigo está todo tecado, está dizendo que ele está praticamente sem vida. E se alguém disser para matar dando teco, significa que é para você não segurar o dedo e dar pequenas rajadas de balas. Drop shot é quando você deita e depois atira, ou quando atira e depois deita. A ação tem que ser rápida para ser drop shot. Essa tática é muito utilizada para se defender enquanto você atira e se deita. Você acaba se desviando das balas do inimigo. Pixel é geralmente um local que snipers utilizam, sendo possível matar de uma brecha, e muito difícil de ser acertado, obviamente porque você vê apenas um ponto, onde só dá para ver geralmente a cabeça. Highlight é um termo que vem do inglês e que tem vários significados a depender do contexto. Nos jogos de tiro, significa que você matou o time inteiro, ou que ao ficar só e todo mundo duvidar de você, você ganha a partida, ou ainda pode significar que você fez uma jogada muito bonita na partida, apesar de não ter sido você que matou o último inimigo. Bug significa erro ou problema ou algum defeito no jogo que pode possibilitar uma vantagem ou desvantagem. Glitch é quase a mesma coisa do bug, mas é comumente utilizado para alguma coisa que dê algum benefício. Por exemplo, em Warface, para subir nos pontos altos, é necessário que algum outro player dê pé, mas existem glitches que possibilitam que o jogador suba sozinho. Head glitch é utilizado para definir um local onde o jogador fica a salvo de tomar tiros no corpo e onde apenas a sua cabeça é vista. Sendo assim, ficar no head glitch no geral é estar em posição de vantagem, porque apenas a sua cabeça aparece enquanto você pode acertar o inimigo no corpo todo. Double door é isso aí que você está vendo na imagem. Significa porta dupla, é um local no mapa Yharnam. Scope, na tradução literal, significa extensão, mas no jogo significa a mira de sniper, no qual é possível visualizar algo que está longe, algo que está distante. No scope significa não utilizar a mira de sniper. Kick scope significa que você utilizou a mira rapidamente, apenas puxou ela rapidamente e apertou o gatilho. ADS significa Aiming Down Sight, que significa mirar com a mira. É quando você atira mirando assim. Hip Fire é atirar sem puxar a mira. Pre-fire. Pre-fire é quando você fica atirando em um local que você espera que apareça alguém. Se alguém aparecer naquele local, ele irá morrer. Também pode ser utilizado para distrair. Burst Fire é atirar em rajadas para que a sua mira não suba muito. Vou mostrar mais ou menos como seria isso. Tap Fire é quase a mesma coisa do Burst Fire, mas sendo mais lento, com poucas balas. Lug, abreviação de Level Up Games, é uma distribuidora de vários jogos no Brasil, inclusive o Face. Ela é responsável por trazer as atualizações da desenvolvedora de jogos, banir os hackers, vender o cache, enfim, a lista é grande. Lag significa atraso. É quando você está jogando e o jogo dá um pequeno atraso. Você acaba teleportando às vezes, ou o jogo fica muito lento, e quando volta ao normal você já morreu. 3PC é o nome que jogadores do Warface dão para quando acontece um problema de rede enquanto você joga. Esse nome é dado porque aparece na tela uma miniatura de três computadores e um X na tela. Netcode. Bom, é uma comunicação entre o servidor e o jogador. Se eu clico no botão esquerdo para atirar, essa informação deve chegar rapidamente no servidor para que na tela eu apareça atirando. Se essa comunicação for lenta, eu irei apertar o botão esquerdo e só depois de algum atraso o tiro irá aparecer na tela. Recoil significa recuo. Basicamente, é o tanto que a arma sobe quando você atira.
é o coice que ela dá. Se ela sobe demais, significa que tem um recuo ou recoil muito alto. Alguns hacks retiram o recoil. Se alguém diz que você está no recoil, ele está dizendo que você está usando algum tipo de hack. Spread é o tanto que suas balas espalham. Se sua arma tem spread alto, significa que ela espalha muito as balas, o que é normal em escopetas. Se alguém lhe acusar de no spread, significa que ele está lhe acusando de um hack que torna as balas muito próximas. Por exemplo, se alguém lhe mata de escopeta de uma grande distância com apenas uma bala, ele estará de no spread. Wall significa parede e é comumente utilizado para descrever um hack que possibilita enxergar através das paredes. Então é isso, pessoal. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Eu peço que vocês compartilhem esse vídeo com aquelas pessoas que estão começando a jogar, para que eles tenham um entendimento maior das siglas utilizadas no jogo. Então eu peço também que vocês curtam e se inscrevam no canal. E se faltou algum termo, utilize o espaço dos comentários para dizer o que significa cada um desses termos, porque eu tenho certeza que todos nós já fomos iniciantes e tínhamos dúvidas até com os termos mais simples e mais utilizados. Eu mesmo fui um e eu achava muito chato ter que ficar perguntando isso para os outros. Então esse vídeo veio para solucionar esse problema. Então é isso. Muito obrigado.